E aí, galera, canal Mostra Carro. Galera, tô aqui no interior aqui de uma estrada Vulcano. Eu tô aqui hoje fazendo um test drive diferente, galera. Eu tô aqui com a musa da Fiat aqui na capital, nossa amiga Mariane. Tudo bem, Mariane? Tudo ótimo, principalmente aqui dentro desse carro. Pensa um carro gostoso de dirigir. Tô vendo. E aí tem outra pessoa também aqui hoje com a gente aqui. Natália, nossa vendedora Oi, gente, digital. Vendedora o quê? Vendedora, somos vendedores do digital. Trabalhamos Ah, tá. pelas vendas digitais. Olha aí, galera, você que tá comprando aí pela internet aí, ó. Quando você pensar que não, você tá falando com minha amiga Mariana aqui, com Natália aqui, ó. Galera, a gente tá hoje aqui, ó. Mariana tá mostrando o carro pra gente. A gente vai dar uma voltinha aqui no Cia. A gente vai colocar a Volcano numa estradazinha de barro ali, né, Mariane? Isso, já vê a questão da tração dela, né? Porque ela já vem com o sistema de tração, né? É. O sistema super, o carro nem treme, gente. Super suave, potente. E fora o conforto que ela tem, né? Multimídia, ar-condicionado, direção elétrica, os comandos da multimídia aqui no volante. Carro que te dá todo o conforto. Computador de bordo, né? Ele mostra, tem mostra quanto você tem que passar a marcha também. Tudo completinho. Dá um auxílio, né, Mariane? Dá um auxílio, um carro muito bom. É isso aí. Pressão de pneus, Mariane, revisão, tudo. são 25 anos de liderança na estrada, né? 25 anos de liderança. Eu vou falar uma coisa pra você. Não precisa nem você falar isso tudo aí, Mariane. Porque isso aí já fala É, por você si já só, né? sabe. Já fala por si só. E agora com mais beleza, né? Com certeza. Nossa bezerra. A bezerra. A galera fala, ah, é a bezerra, a mini touro. Tamo nem aí, né, Mariana? Aí o carro fala por si só, 25 anos de liderança aí, as outras que lutem Que lutem. pra chegar aí perto da estradinha. Nova estrada. É. Então, galera, a gente tá aqui com nossa pilota aqui, Mariana. A gente pegou um trechinho aqui de estrada de chão. A gente improvisou aqui no Cia. Eu tô aqui atrás, na cabine aqui, né? Na parte de trás da cabine, tá? E galera, o diferencial dessa picape aqui, para resumir o assunto, é o fecho de mola, é a suspensão traseira. Os caras falam, ah, é dura, pula igual uma cabrita. Galera, o carro, ele foi feito para o trabalho. A estrada, ela é 25 anos de liderança. Ela não é outra coisa, não. Estrada é um carro que você põe carga, ela não vai abrir o bico. Você põe 1.500 kg na estrada e ela não abre o bico. Até nessa aqui, você enche aqui a cabine aqui de gente e põe carga lá na cabine. Ela vai conseguir fazer o ofício aí tranquilo. E aí, Mariano, você como vendedora, como pilota aí, que é Consumidora consumidora também. apaixonada pela estrada. Fiat Lover, né? Não, é, Fiat Lover. Fiat Não Lover. treme, não pede arrego, você, ó, Pede não. bota a subidinha aqui, ela vai. Vai mesmo. Vai mesmo. Vai mesmo, vai mesmo. Ela vai, com seu controle de tração. Ela é mais alta, né? Então você Com pode entrar certeza. onde você for que ela não vai arranhar, não vai tremer. Com certeza. Já andou aqui, já enfiei, já em muito buraco. E ela vai. Coisa que carro do porte dela não faz de jeito nenhum, né? Mas só que As você. concorrentes não fazem. É. Só a nova estrada, a estrada. As concorrentes piram, né, Mariana? As concorrentes piram. É isso aí. E, galera, o carro tá muito bonito. A estrada é lá. O cara fala, ah, mas um motorzinho 1.3, teste o carro, galera. Ande no carro. Hoje em dia, o público visa economia. O motor 1.3 é muito eficiente, ele anda bem. É um motor do Argo, é um motor elogiado. É um motor, galera, que você, por exemplo, você pega as concorrentes 1.6, 1.8, sei lá, 2.0. Vamos botar aí uma Oroch. Você põe R$ 100 de gasolina, põe mais carga e o carro ainda vai chegar na primeiro. Não, primeiro não, o carro ainda vai conseguir chegar no local de destino. Entendeu? Porque o Local carro é de destino. econômico, galera. O carro, você é um motor 1.3, você tem um motor que vai satisfazer aí as necessidades aí. Entendeu? DNA da Fiat. Fiat já tem tradição. É estrada, é líder de vendas. Não tem pra ninguém, não tem boquinha. Viu?
E assim, carro para trabalho, nesse naipe aqui, nesse porte, é estrada. As outras concorrentes que me desculpem, mas tá aí contra fatos, não há argumentos, né, Mariana? Não há argumentos. Não há argumentos. E aí, é Natália, né? Isso. E aí, Natália, você tá calada aí? Você tá com medo de Mariana dirigindo? Nada, confia não? Aqui 100%. Confia na motorista? Eu já dei umas voltas comigo. Eu já dei umas voltas, já tô acostumada. Ah, a gente tá. Agora só pega na estrada pra gente Sim, fazer ué. Test drive. A gente tem que conhecer o produto pra poder mostrar pro cliente que ele pode usar. É piloto? E a gente tá apaixonada por isso, ele. Isso, justamente. Sei. Todo dia a gente fala, eu quero pra mim. Mas é um carro muito robusto, né? Ele é robusto, ele é um robusto, carro bonito, é. Econômico. Exatamente. A gente tem que visar hoje o lado da economia, né? Combustível tá uma coisa muito cara. O cliente, principalmente produtor rural, o CNPJ, são os que mais compram esse carro, né? Para serviço. É isso. Eles visam a economia. E este carro é economia e também é designer, também é. Como que eu vou falar? Ele vai te dar um conforto, né? Com a seu ar-condicionado, sua multimídia aqui, GPS, espelhamento de celular. Não somente para você trabalhar, mas para você viajar final de semana também, pegar uma trilha, uma cachoeira, isso. Conhecer os rumos de Brasília, do Centro-Oeste também, o Brasil inteiro. Você falou em multimídia, Mariana. Eu vou frisar aqui um ponto. Vale salientar que é a única multimídia que pega Android Auto e Apple CarPlay sem fio, galera. Sem fio. Sem fio. Tem, eu como faço vídeos de carro, eu vejo muito mimimi da galera falando, ah, esse carro não pega Android Auto, esse carro não pega Apple CarPlay. Isso aí é importante. Tem gente que deixa de comprar carro por causa disso aí. Tem gente que gosta de carro e tecnologia, tem gente que gosta de carro e revenda. Cada um tem seus gostos, né? Nesse carro aqui você vai ganhar em revenda, né? Esse aqui a gente pode falar que é o iPhone das picapes, né? Porque é um carro que você não vai perder dinheiro. A galera visa muito isso. Eu, particularmente, eu gosto de carro para usar. Entendeu? Eu não gosto de carro para investir. Mas, assim, a gente tem que respeitar o gosto da galera, né? Que a maioria das pessoas visa isso também, né? A questão de não perder tanto dinheiro. E com a estrada você vai estar garantido, meu amigo. O pessoal que vem com a antiga estrada para trocar por essa, eles ficam muito felizes. Pelas avaliações que ele tem, as avaliações que eles têm ido nas concessionárias. O pessoal visa muito que as avaliações da concessionária são um pouco baixas, né? Mas os carros são muito bem avaliados, porque é um Fiat e é uma estrada. Então perde muito pouco. E assim, os antigos donos, né, das antigas estradas, eles estão já fazendo essa troca. A maioria dos meus clientes hoje já são clientes Fiat, são clientes estradas, já estão adquirindo a nova estrada e não perderam nada na antiga. Quando essa aqui for a antiga e surgir uma nova, a pessoa que adquiriu agora vai ter essa mesma visão, que não perde nem com a valorização do veículo. É isso aí. Galera, show, galera. Show, show, show. Eu tô aqui, ó, fazendo esse test drive com minha amiga Mariane, vendedora top, viu? Gente finíssima. Muito educada, entende muito bem do carro. Não é aquela. Não é que tem muito vendedor, galera, que assim vende o carro só para vender mesmo. Mas a Mariana, ela é uma pessoa assim qualificada, trabalha com o setor digital também, né, Mariana? Isso. Vendas pela internet, vendas presenciais também. Se você quiser comprar o carro aqui na estação Fiat do Cia, é só procurar ela aqui, viu? Vou deixar o contato dela aqui, galera, para mandar mensagens, viu? Mensagens a trabalho, pode viu, galera? Mandar. Mensagens a trabalho, viu? Mandar, gente. E ela vai responder todas as suas dúvidas. Também me sigam no Instagram, tá? Isso, ela tem Instagram também. É, dá uma força pra Mariana também, vocês acompanharam o trabalho dela. E lá eu também sempre tô postando vídeo dos carros, promoções, se vocês quiserem acompanhar, tem tudo isso no meu Instagram, nas minhas redes sociais. É isso aí. Uma pessoa que tá disposta aí a se dispor a tirar suas dúvidas, que hoje em dia os vendedores, assim, eles querem mais vender, vender, vender. Mariana não, é uma pessoa dinâmica, ela tá. Quer ajudar também, tirar as dúvidas, ela faz o trabalho dela com prazer, minha gente.